Olá, no último fim de semana ocorreu o segundo turno das eleições municipais de Teresina. A Polícia Militar do Piauí, mais uma vez, esteve atuante na segurança dos locais de votação, bem como no policiamento ostensivo geral. Além disso, funcionou no Quartel do Comando Geral o Centro Integrado de Comando e Controle Estadual, com a atuação coordenada de diversas forças de segurança pública. Houve a coleta dos dados de ocorrência, alimentando o sistema de informações que, de acordo com o levantamento, houve diminuição nos casos de crimes violentos letais intencionais, comparando com o primeiro turno. Ao mesmo tempo, outras operações preventivas e rotineiras foram realizadas em diversos pontos da capital. Houve a Operação Visibilidade, com guarnições em pontos estratégicos da cidade. A Operação Candeeiro foi realizada na região da Grande Santa Maria da Codipe, com o emprego de guarnições do 13º Batalhão, além do BOPE, Ambiental, RONE, Rodoviária Estadual e Cavalaria. A Operação Silêncio e Paz também teve mais uma edição, com apoio de policiais do COPOM, com abordagens e atendimento de ocorrências de perturbação do sossego público. Em Parnaíba, o 2º Batalhão pôs em prática a Operação Impacto nos dias 27 e 28 de novembro, com abordagens e apreensão de 400 gramas de maconha, 13 pedras de crack e uma balança de precisão. Enquanto isso, em Corrente, houve blitz e abordagens preventivas em operações planejadas. O Batalhão de Polícia Ambiental realizou o patrulhamento rural no sábado, na cidade de Nazária, com rondas ostensivas e preventivas, abordagens, atendimento de ocorrências no combate a crimes ambientais, resultando na recuperação de 11 pássaros que foram soltos em uma lagoa próxima da cidade. Na sexta-feira, o comandante-geral da PMPI, Coronel Lindomar Castilho Melo, participou da solenidade de entrega da medalha Amigos da Marinha, representando o governador do estado, que ocorreu na Capitania dos Postos do Piauí, em Parnaíba. O comandante-geral estava acompanhado do tenente-coronel Pacífico, comandante do 2º Batalhão. Acompanhe a Polícia Militar do Piauí pelo site e pelas nossas redes sociais para mais informações. Um forte abraço e até a próxima semana.